nós estamos numa das praças principais de Curitiba. Ela fica exatamente entre as ruas Barão do Rio Branco e Lourenço Pinto e Avenida 7 de Setembro. Será que alguém sabe de onde estou falando? Não sei o nome. Não. Dessa praça é... Não sei. É Frazo Correia? Não tenho a mínima ideia. Senador Correia. Tem certeza? É. Praça Eufrásio Correia. A gente sabe, acaba sabendo por causa do nome do tubo, mas por saber o nome da praça, não. É. O nome da praça é fácil e muito conhecido entre os moradores daqui. Mas alguém aí sabe quem foi Eufrásio Correia? Ah, não tenho nem ideia. Não sei. Ai, não sei. Não, isso já não sei. Não. Manuel Eufrásio Correia foi um importante político parnanguara. Ele foi presidente da província de Pernambuco entre 1887 e 1888. Além de dar nome a essa praça, essa estação Tube, uma escola na cidade de Piraquara, também possui o mesmo nome. Antes de ser presidente, Eufrásio Correia destacou-se como promotor público e deputado provincial. Eufrásio Correia marca historicamente o momento da construção da antiga estação ferroviária da cidade. A inauguração da ferrovia que ligava Curitiba a Paranaguá transformou o cenário da região. A área ficou muito mais ativa, principalmente pelo grande fluxo de passageiros. Isso fez com que a praça se transformasse num importante ponto de encontro da capital paranaense. Música.